comprou a balinha do exército, cara, pra ajudar em casa? Tá precisando das coisas lá? Tá. O que que tá precisando? Tá precisando de arroz, feijão, manteiga, óleo, pão. Caramba. E normalmente é você assim que sai sozinho? Como que é? Não, eu vim com a minha mãe, porque minha mãe machucou a perna e o dedo. Aí ela não tá conseguindo vir? Não. Poxa, que legal, carinha. Como que é seu nome? Diego. Muito bonito, viu? O que você tá fazendo, pensando em ajudar sua mãe, a sua família. Você tem irmãos? Tenho. Quantos? Comigo é 6. Caramba, bastante. E você já vendeu bem hoje? Não, só vendi um. Tá difícil pra vender? Tá. O que que normalmente as pessoas falam assim? Que eu sou um trabalhador. As pessoas falam pra você? Poxa, que legal, irmãozinho. Eu vou te ajudar, viu? Você tem algum sonho? Tenho. Qual? Eu queria ter meu celular. Que legal, viu? Tenho certeza que Deus vai preparar pra você, viu? Que Ele tá vendo as suas lutas. Quando você pensar que ninguém tá vendo o que você tá fazendo, né, a correria que você tá tendo, pensando em ajudar sua mãe, sua família, pode ter certeza que lá no céu Deus tá vendo tudo, viu? E você mora onde? Eu moro ali, ó, ali na rua de trás. Será que tem como eu ir na sua casa, conversar com sua mãe? Tem. Então faz o seguinte, ó, você vai indo, eu vou te seguindo, aí a gente vai lá conversar com sua mãe, pode ser? Aí galera, vamos fazer uma surpresa para essa família. Olá, tudo bem? Tudo bem. Como que é seu nome? Dani. E você que é a mãe do menino aí? Eu que sou a mãe dele. Eita, que menino esforçado, né? Ah, ele é. Ele sempre ajuda assim? Ele ajuda. Ah, ele gosta de vender. Eu deixo ele porque ele vai bem pertinho, que eu fico olhando também. E já ajuda, né? Ajuda bastante também, tadinho. Traz um dinheirinho, compra uma mistura. Compra. Eu também saio vender também. Eu machuquei a mão, machuquei meu pé. Entendi. Aí ele ficou com dó de mim, coitado. Foi lá e vender, mas eu fico de olho toda hora. Ele fica aqui pertinho de casa. Parabéns, viu? Com certeza Deus vai continuar abençoando vocês, vai dar tudo certo. E hoje eu tenho algumas bênçãos pra vocês. É? Tá? É simples, mas é de coração. Ai, Deus abençoe. Tá bom? Uhum. A primeira, vou deixar aqui com vocês, esse dinheiro. Ai, vai me ajudar, hein? Obrigado. Deus abençoe. Que seja um final de ano abençoado e um próspero ano novo, né? É verdade mesmo. Com certeza que o ano que vai vir vai ser de vitória, de conquista, né? É, repleto de coisas boas pra vocês. Obrigado, viu? Tem mais uma coisinha aqui, vem aqui comigo. Ó, a gente vai deixar esse aqui com vocês, tá bom? Uma cestinha de Natal. Deus abençoe. Amém. Obrigado, viu? E tem uma cesta aqui também, ó. Ai, que benção. É simples, mas é de coração, tá bom? Tá bom, Deus abençoe, amém, viu? Amém. Eu vou levar lá pra você, tá bom? Tá, Deus abençoe. Amém, gente, ó. Passa bem esse Natal. É, né? Tô muito feliz, cacete. Obrigado. Que vai ajudar muito em casa, porque ela tá precisando. Se alguém quiser ajudar eu a realizar meu sonho, eu vou ficar muito feliz. Ai, Deus, eu tava com vontade de comer o panetone. Aí, chegou na hora certa? Sim. Tá bom, Deus é bom. Bom, se Deus quiser, vai dar tudo certo. A gente vai voltar aqui pra realizar esse sonho seu, tá bom? Ora a Deus, tá bom? Tá. Tá ok? Bom, é isso. Deus abençoe Deus mais abençoe de coração. De verdade, grandemente vocês, viu? Que vocês passem, tenham um Natal abençoado, um ano novo também. E daqui pra frente vai dar tudo certo, né? É. Tá bom?